الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Respeitados irmãos, ainda estamos no Sura Al Imran e no nosso programa anterior de Tafsir, nós tínhamos parado no versículo 62. Portanto, hoje daremos continuidade a este nosso programa a partir do versículo 63. E neste versículo 63, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahir Rahmanir Rahim, قُلْ مَنْ يُنَجِّيكُمْ مِنْ ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ تَدْعُونَهُ تَضَرُّعًا وَخُفْيَةً لَئِنْ أَنْجَانَا مِنْ هَذِهِ لَنَكُونَنَّ مِنَ الشَّاكِرِينَ. Estimados irmãos, esta não é a primeira vez que nos deparamos com um versículo com este conteúdo. Em muitos outros surates do Corão também aparecem versículos semelhantes. E no fundo, este tipo de versículo procuram dialogar com a nossa própria natureza. Nós estamos lembrados das palavras do Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, onde ele diz: Kullu mauludin yuladu ala al-fitra. Kullu mauludin. Portanto, todo ser que nasce, toda criança ao nascer, yuladu ala al-fitra, nasce de acordo com a natureza pura do imã. O imã é algo que faz parte da configuração do ser humano, faz parte da fisionomia do próprio ser humano. Esta inclinação para a religião, a inclinação para o reconhecimento de Allah, não é algo que se aprende na madraça, não é algo que se adquire com a educação. Faz parte da nossa natureza. Nós, quer dizer, quando viemos para este mundo, não é? Viemos dentro desse pacote do imã. O que é que a religião faz então? A religião simplesmente ajuda-nos a desenvolver essa semente, ajuda essa semente a crescer dentro de nós. Portanto, nós já viemos com esta ideia. Então, a religião vem nos explicar: olha, esse imã que tens, a forma melhor e apropriada de viver esse imã é esta. Então, é quando traz a revelação. Então, nós já viemos com esta semente. Kullu mauludin yuladu ala al-fitra. فَإِنَّمَا أَبَوَاهُ يُهَوِّذَانِهِ أَوْ يُنَصِّرَانِهِ أَوْ يُمَجِّسَانِهِ. Portanto, o meio ambiente onde estamos inseridos, começando pelo ambiente familiar de casa, isso é que pode nos desviar. Isso é que pode nos tornar judeus, cristãos, ateus, por aí em diante. Então, muitas vezes o Qur'an al-Karim, nas suas abordagens sobre assuntos relacionados com Tawhid, ele volta conosco para essa natureza do imã que nasce conosco, chamado fitra. Volta para isso. É que esta natureza, esta semente do imã, faz com que o ser humano, em momentos difíceis de sua vida, em momentos de dificuldade, em momentos de perigo, esquece toda aquela ilusão que a vida construiu à sua volta, esquece tudo aquilo que recebeu, que pensava que tinha algum poder, tinha força, esquece e volta-se e direciona-se diretamente para o seu Criador. Até o mais incrédulo, no momento de dificuldade, ele reconhece
aquela semente do imã puxa-lhe para a fonte verdadeira de todo o poder. É isso que o Corão aqui está a dizer. Qul, pergunta-lhes, Man yunajjikum min zulumatil barri wal bahar? Quem é que poderá vos salvar? Quem é que poderá vos proteger das trevas da terra e do mar? Algumas pessoas, quando ouvem esta palavra zulumat, trevas, escuridões, não é? Quando houve trevas da terra e do mar, sempre tem a ideia de que estas coisas acontecem de noite. Não, aqui não precisamos da escuridão da noite, não. Mesmo de dia. Então, o que é que significa a palavra zulumat aqui? É que qualquer dificuldade, qualquer coisa que nos aflige, é uma treva. Porque dentro da aflição, acabamos ficando num estado em que não sabemos qual é a direção correta que devemos seguir. Uma pessoa que não sabe o que é que deve fazer, quer dizer, vê problemas de todos os lados, está rodeado de problemas, não sabe por onde começar. Esta pessoa está mergulhada em trevas. Portanto, quando Allah diz, قُلْ مَنْ يُنَجِّيكُمْ مِنْ ذُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ, diga-lhes, ou pergunta-lhes, quem é que vos protege das trevas, da terra e do mar? Quer dizer, no mar encontramos aflições, quando há tempestade e por aí em diante. Na terra também encontramos dificuldades. Por exemplo, anunciaram agora que o ano 2018 vai ser um ano difícil, economicamente. E as pessoas estão a sentir esta crise. Começamos a pensar o que é que será de nós em 2018. Se é que vamos chegar também. Ninguém sabe o que é que vai acontecer. São trevas. Quem é que nos protege disso? Quem é que nos protege dessas aflições? Então, Allah diz, قُلْ مَنْ يُنَجِّيكُمْ مِنْ ذُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ تَدُعُونَهُ تَضَرُّعًا وَخُفْيَةً. Quer dizer, quando estão nessas aflições, quando estão nessas trevas, vocês logo voltam-se para Allah, invocam Allah, تَضَرُّعًا, com humildade, humilham-se diante dEle, وَخُفْيَةً, e até em privado, vocês invocam Allah. Oh, meu Deus, tira-me disto. Oh Allah, tira-nos disso. Até o mais incrédulo neste momento ganha imã. E o que é que as pessoas dizem quando estão na aflição? Vejam, o Corão al-Karim vai até lá, nas profundezas da alma. E quem achar isso uma mentira, que o diga. O que é que normalmente as pessoas dentro da aflição dizem? O que é que prometem? لَإِنْ أَنْجَانَا مِنْ هَذِهِ لَنَكُونَنَّ مِنَ الشَّاكِرِينَ. Se Allah nos livrar desta aflição, juramos que depois dela seremos gratos para Allah. Não fazemos promessas quando estamos aflitos? Eu, inshallah, basta sair desta aflição, vou jejuar, vou dar sadaqa, vou fazer tanta coisa que nós prometemos. Até há quem promete dizer, olha, eu não vou jejuar só um dia, não vou jejuar 2 meses seguidos. É isso que nós prometemos quando estamos na aflição. Então, Allah subhanahu wa ta'ala diz ao Nabi alayhi salatu wa salam para responder, Qul, responda-lhes, Allahu yunajjikum minha. Allah vos protegerá dessa aflição. وَمِنْ كُلِّ كَرْبٍ, e de qualquer aflição. Não é só essa. Até outras aflições que estão por vir, Allah é quem vos protege. Só que a verdade é que o ser humano, apesar de conhecer esta realidade, quando se sente livre dessa aflição, o problema já passou, já está agora sossegado, mais uma vez o Qur'an al-Karim traz uma outra realidade, diz ثُمَّ أَنْتُمْ تُشْرِكُونَ. Depois dessa aflição, eis que vocês caem novamente no shirk. Começam a associar a Allah parceiros. Isto é, esquecem que estiveram dentro da aflição. Esquecem que prometeram.
esquecem que reconheceram que Allah é quem vos protege dessa aflição, saíram da aflição, então voltaram de novo para a vossa idolatria, para a vossa descrença, para a vossa ingratidão. Thumma antum tushrikun. Estimados irmãos, é assim que o Qur'an al-Karim começa a construir os alicerces do Tawhid em nossos corações. Isto, cada um de nós, lá do fundo do seu coração, sabe que é verdade. Nós, quando estamos numa aflição, esquecemos todos aqueles nossos ídolos. Voltamos só para Allah. E aí prometemos, Allah, se me livrares disso, se me livrares daquilo, prometemos N coisas. Quantas vezes nós nos deparamos com pessoas que vão fazer Hajj e prometem muita coisa. Senhoras dizem que eu, inshallah, agora que voltei, não vou tirar mais lenço. Viu? Ainda está a voltar com o jazbá do imã, não é? Mas aquele lenço é só uma semana, segunda semana, terceira semana, lenço já se foi embora. Volta para o estado inicial. Esta é a natureza do ser humano. Então, quando Allah diz قُلِ اللَّهُ يُنَجِّيكُمْ مِنْهَا وَمِنْ كُلِّ كَرْبٍ, aqui Allah é o único que nos livra de qualquer aflição. Aqui já não há curandeiros, não há adivinhos, não há bruxaria, não há nada. Toda aflição, quem nos protege é Allah. Então, se Allah é quem nos protege e é Allah que nós invocamos, então por que é que temos que ir ter com esses ídolos todos? Até quando você vai ter com o curandeiro, o que é que o curandeiro diz? Escolha, eu não faço milagres, eu também vou pedir a Allah. Tá bem, se você também pede a Allah, por que é que eu tenho que pedir a Allah através de ti? Por que é que eu não posso pedir a Allah diretamente? Posso pedir a Allah diretamente. E é isso que o Islam quer. Mas as pessoas normalmente não gostam disso. Dizem que não, tenho que ir ter com o Sheikh Fulano. O Sheikh Fulano é um Sheikh terrível. Se eu lhe pedir, então ele, o dua dele é logo aceite. Mas no momento da aflição o Sheikh não estava aí. Então mais adiante Allah subhanahu wa ta'ala diz قُلِ اللَّهُ يُنَجِّيكُمْ مِنْهَا وَمِنْ كُلِّ كَرْبٍ ثُمَّ أَنْتُمْ تُشْرِكُونَ قُلْ هُوَ الْقَادِرُ عَلَىٰ أَنْ يَبْعَثَ عَلَيْكُمَ عَذَابًا مِّنْ فَوْقِكُمْ أَوْ مِنْ تَحْتِ أَرْجُلِكُمْ أَوْ يَلْبِسَكُمْ شِيَعًا وَيُذِيقَ بَعْضَكُمْ بَأْسَ بَعْضٍ انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. Versículo 65 de Surat Al-An'am. Aqui o Qur'an al-Karim confronta os seres humanos de que este Allah que vos protege de qualquer aflição, ele tem poder suficiente de vos infligir um castigo se vocês retornarem à idolatria, retornarem à descrença. قُلْ هُوَ الْقَادِرُ عَلَىٰ أَنْ يَبْعَثَ عَلَيْكُمْ عَذَابًا مِّنْ فَوْقِكُمْ. Diga-lhes, ó Muhammad, ele é o poderoso, Allah tem poder de desencadear um castigo مِّنْ فَوْقِكُمْ, por cima de vós. Um castigo que vem de cima. Ou min tahti arjulikum, ou um castigo que vem de baixo. Sabe, estimados irmãos, por que é que o Coran fala aqui destas duas direções, em cima e em baixo? É que o castigo que vem da direita ou esquerda, o ser humano ainda tem a esperança de escapar ou de se livrar. Que vem da direita ou esquerda, você já sabe que, olha, isto vem daqui, então posso fugir deste lado. Mas o castigo, quando vem de cima ou sai de baixo, é abrangente e não há subterfúgio nenhum. Deixe-me dar-vos um exemplo, chamados irmãos. Como você sabe que há uma guerra, né? Há uma guerra. Você até pode ver que as balas vêm desta direção. Ou há animais selvagens. O leão vem deste lado e há a possibilidade de escapar. Mas quando é uma tempestade, vem. Para onde é que vais fugir? Onde? Quando é terremoto, para onde é que vais fugir? Então, Allah tem esse poder.
de desencadear sobre vós castigo que vem de cima ou de baixo. Ou min tahti arjulikum. Bom, isto até é de menos, porque normalmente uma tempestade leva pouco tempo. É verdade que faz muitos estragos, como temos estado a acompanhar quando há um vendaval, pouco tempo só. Mas há um outro tipo de castigo que leva mais tempo, é longo, mas profundamente doloroso. E este também estamos a viver. É este que Allah subhanahu wa ta'ala diz: Ou yalbisakum shia'an, wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Ou yalbisakum shia'an, o que é que significa? A palavra shia'an está no plural. O seu singular é shia'atun. Shia'atun. Não confundam isto com o xiísmo, que hoje conhecemos. Embora também seja Shia'an. Shia'an significa Allah tem poder de desencadear desarmonia e desacordo entre vós ao ponto de se dividirem em grupos que se guerreiam. Um grupo não se dá com o outro e acabam criando uma confusão. Ou yalbisakum Shia'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Ao ponto de Allah subhanahu wa ta'ala fazer-vos provar, não é? O castigo de cada um dos grupos. Isto é, cada um procura, aqueles que têm poder procuram humilhar aqueles que não têm poder. Seja qual for o tipo de poder, poder político, poder econômico, poder intelectual. As grandes guerras vêm destas divergências. Este povo não se dá com aquele, esta tribo não se dá com aquela, esta nação não se dá com esta nação, mesmo entre nós, na nossa própria comunidade muçulmana, como é que nós estamos a viver agora? Não há nada que nós tentamos fazer que saia bem. Por quê? Porque nós estamos unidos. Nós estamos unidos. Não pensamos da mesma maneira. Nós acabamos nos dividindo em grupos. Este grupo pensa que conhece melhor o Islã que aquele grupo. Este grupo não se dá com aquele. Aquele também procura aniquilar os outros. É isso que Allah está a dizer. Isso faz parte do castigo de Allah. E este tipo de tormento é mais longo. Leva muito tempo. Até hoje, nós estamos a viver esses problemas. Olha, até podemos olhar para a questão do nosso próprio país. Moçambique, desde que está independente, até hoje já passam 40 e tal anos. Mas nestes 40 e tal anos, quanto tempo viveu em tranquilidade, harmonia e paz? Não houve muito tempo para isso. Cada geração está a experimentar os seus próprios conflitos. E a cada dia que passa, a tendência é desses conflitos aumentarem. Não há harmonia entre as pessoas. Vejam que nós nunca vimos nenhum leão ou elefante ou tigre a vir para a cidade, entrar numa ferragem, comprar cantoneiras para ir fazer grades. É o ser humano que faz, não estamos no mato, estamos na cidade. É o ser humano que sai, vai comprar cantoneiras, ferro, tudo para fazer grades. Está com medo de quem? Do próprio ser humano. Ninguém faz isso, ninguém coloca grades na sua casa porque está com medo do leão entrar ou cobra ou qualquer coisa. Não. Tem medo do próprio ser humano. Ninguém está seguro. É isso que o Corão está a dizer: "Aw yalbisakum shia'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd." Por causa das nossas iniquidades, então Allah também faz com que infunde o ódio e a inimizade entre os nossos corações. Porque ninguém está satisfeito com ninguém. Então, estas coisas, às vezes, é muito bom que nós reflitamos em torno destas questões. E Allah, quando revela versículos a falarem-nos destas questões, é para nós refletirmos. E essa reflexão deve nos conduzir à mudança de comportamento. Mas não é isso que se verifica.
Todos nós recitamos estes versículos, todos os dias recitamos isto, falamos sobre isto, mas as coisas não mudam, porque o nosso comportamento também não muda. Bem, nós podemos conseguir colocar grades na nossa casa e travar os malfeitores, mas como é que podemos, onde é que vamos arranjar grades para evitar que as palavras dos outros possam invadir as nossas casas, possam invadir a nossa privacidade? Estou a falar da questão das fofoquices nas redes sociais, por aí em diante. Hoje, cada um procura bisbilhotar a vida do outro. O que é que ele comeu? O que é que vestiu? Mas agora, onde é que está? De onde é que vem? Para onde é que vai? Mas o que é que te interessa isso? Então, tudo isso faz parte do castigo que Allah desencadeia para nós, não porque Allah quer nos castigar. É que os nossos corações ficaram tão endurecidos que nenhuma orientação divina consegue encontrar o caminho para os nossos corações. E o resultado é Allah desencadear estes conflitos, epidemias, por aí em diante, para ver se o ser humano possa usar a razão. Então Allah diz: "Unzur kayfa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun." Veja como nós manuseamos os versículos, como nós detalhamos os versículos para que eles possam compreender. La'allahum yafqahun. Os sahabas não eram assim. Vejam que conta-se que certa vez um grupo de sahabas estiveram numa batalha e logo a primeira volta receberam uma baixa. Foram derrotados. E eles olharam para cima, como é que aconteceu isto? A primeira coisa que eles procuraram, e isto era o hábito dos sahabas, quando algo de mal acontecia, diziam que não, este mal aconteceu porque nós abrimos uma brecha. Onde é que foi que nós falhamos? Procuravam logo corrigir o comportamento. Agora nós não. Todos os dias praticamos o mal, mas quando vem o resultado dessa prática do mal, sempre pensamos assim: não, o culpado é o outro, o culpado é o Shaitan, o culpado é o meu vizinho, o culpado é fulano. Nunca pensamos assim que não, eu é que fui o culpado disso que aconteceu. Nunca pensamos assim. Então, os sahabas tinham uma outra forma de agir. Eles, a primeira coisa que faziam, não, se isto aconteceu é porque alguma coisa eu fiz e abri essa brecha. Então procuravam logo corrigir. Então, nós temos que voltar para esta linha dos sahabas. Então Allah subhanahu wa ta'ala, quando envia estes versículos e detalha desta forma, é para nos chamar a atenção. Olha, muito do mal que vos acontece, acontece-vos por vossa própria culpa, porque vocês deixam brechas. E o Shaitan não faz mais do que aproveitar essas brechas. Se hoje o mundo todo fala mal de nós, isso não poderia acontecer se nós não tivéssemos aberto essas brechas. É porque nós também contribuímos para que os outros falem mal de nós. Nós falamos de união, entre nós não há união. Falamos de paz, entre nós não há paz. O Nabi alayhi salatu wassalam diz num hadith: "Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi." O muçulmano, verdadeiramente muçulmano, é aquele em que os outros muçulmanos estão seguros da sua mão e da sua boca. Agora, se eu não estou seguro das bocas dos meus irmãos muçulmanos, que islam eles têm? Quando estou, não falam bem comigo. Quando estou presente. Quando estou ausente, falam mal de mim. E vejam só, estimados irmãos, a maneira como nós agimos. E ninguém consegue chegar e dizer: olha, sabe, meu irmão, o meu problema contigo é este. Não. Chegamos, rimos com a pessoa, mas por detrás estamos a falar mal. Então, como é que Allah subhanahu wa ta'ala pode harmonizar entre os nossos corações dessa forma? E isto não acontece só ao nível dos indivíduos, acontece também ao nível das nações, ao nível dos povos. Mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala diz:
وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل وكذب به قومك E o seu povo, ou Muhammad, desmentiu isto. Desmentiu esta verdade. وَهُوَ الْحَقِّ Sendo verdade. O seu povo desmentiu. Entretanto, esta é a pura verdade. وَكَذَّبَ بِهِ قَوْمُكَ وَهُوَ الْحَقِّ قُلْ Diga-lhes, لَسْتُ عَلَيْكُمْ بِوَكِيلِ Eu não sou protetor para vós. Estimados irmãos, normalmente, a verdade que o Corão al-Karim traz, quem são as primeiras pessoas que desmentem? Reparem, isto aconteceu na vida dos profetas de Allah. E a mesma coisa também está a acontecer na vida de todos aqueles que pregam a palavra de Allah, pregam a mensagem de Allah. Normalmente, quando você decide chamar os outros para o caminho de Allah, os primeiros opositores seus são a sua própria família. A sua própria família. A sua comunidade. Normalmente eles não aceitam, por quê? Eles pensam assim, bom, mas quem é este que vem nos falar agora de Din? Este nasceu, nós vimos. Era miúdo este. Cresceu aqui conosco. Eu até já comprei fralda para este. Os pais nem tinham capacidade para isso. Eu comprei fraldas. Começou a ir à madraça, passava da minha casa. A ir à madraça. Agora, onde é que ele estudou? Quando é que ele estudou? Para hoje vir me ensinar, eu, com esta idade, aceitar a palavra do miúdo. Qualquer pregador passa por isso. Viram, estimados irmãos? Sempre é isto. Este nasceu. Nós vimos este quando nasceu. Entretanto, as pessoas estão a mentir. Se alguém diz isso, que olha, eu já te vi, você nascer, está a mentir. É um grande insulto isso. Eu posso aceitar isso da parteira que estava de serviço nesse dia. Agora, viste-me a crescer, não me viste a nascer. Meus estimados irmãos, então, é por esta razão que Allah diz ao Nabi alayhi salatu wassalam, وَكَذَّبَ بِهِ قَوْمُكَ وَهُوَ الْحَقِّ O teu próprio povo desmentiu isto, sendo verdade. Por quê? Porque eles olhavam para o Nabi Muhammad, sallallahu alayhi wasallam, como? É por isso que uma vez duas pessoas estavam a conversar, então uma delas diz assim, que Abu Lahab era tio do Nabi alayhi salatu wasalam. Abu Sufyan também tio do Nabi alayhi salatu wasalam. Diz que Abu Lahab não viu o Nabi, nem Abu Sufyan viu o Nabi. O outro diz que não é verdade, estás a mentir, estás muito equivocado. Então, contra quem estava a lutar Abu Lahab? Contra quem estava a lutar Abu Sufyan? Eles viram. E ele, o outro ainda insiste, eles não viram. O outro a dizer que não, eles viram. Então ele explica a escolha, sabe? Eles viram apenas o órfão de Abdul Muttalib. Se tivessem visto o Nabi, teriam crido nele. Estão a ver a diferença aí, estimados irmãos? Para eles viram sim o Nabi Muhammad, mas não viram nele profecia nenhuma. Viram simplesmente uma criança órfã, filho de Abdullah e Amina. Os pais morreram e ele passou a viver com o avô. Simplesmente era Muhammad. Por isso mesmo, Suhail ibn Amr, quando veio assinar o tratado de Hudaybiyah com o Nabi, e o Nabi ditou, هذا ما عاهد عليه محمد رسول الله سهيل بن عمرو diz que este é um acordo firmado entre Muhammad, mensageiro de Allah, e Suhail ibn Amr. O que é que Suhail respondeu? Disse, não. لو علمنا أنك رسول الله ما قاتلناك Se soubéssemos que tu és mensageiro de Allah, não teríamos lutado contra ti. Escreve o seu nome e o nome do seu pai.
O Nabi Muhammad alaihi wasallam para eles era simplesmente o filho de Abdullah. Mas se tivessem visto nele Rasulullah, teriam logo aceito o imã. É exatamente o que acontece também com as nossas famílias. As nossas famílias só olham apenas para aquele miúdo que nasceu e eles viram a crescer, deram rebsado, deram doce, tá? Pronto. Agora, olhar para ele como alguém que foi aprender e veio-lhes elucidar, isso está fora de questão. É por isso que eles sempre são os primeiros a desmentir. Mas a mesma coisa que o filho dele está a falar, quando vê uma pessoa estrangeira a falar, todos aceitam. A mesma coisa, aceitam. وَكَذَّبَ بِهِ قَوْمُكَ وَهُوَ الْحَقُّ قُلْ دِيْغَلِشْ لَسْتُ عَلَيْكُمْ بِوَكِيلٍ. Eu não sou protetor para vós. A minha missão é apenas de divulgar a mensagem. Agora, se aceitam, alhamdulillah. Não aceitam, Allah é quem irá vos julgar. Eu simplesmente tenho a missão de divulgar. E eu também não sou nenhum protetor vosso. Não sou anjo da guarda para vocês. Lastu alaykum biwakil. Likulli naba'in mustaqarrun. Toda notícia chegará um dia em que vai se revelar, mesmo para aqueles que desmentiam, vão saber que, afinal, isto era verdade. وَسَوْفَ تَعْلَمُونَ. E vocês também irão saber se isto que eu estou a transmitir era mentira ou verdade. Chegará um dia em que vocês vão saber isso, mas será tarde demais. وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ. وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا. No tempo do Nabi sallallahu alaihi wasallam, ainda não havia aquela separação entre os muçulmanos e os não muçulmanos. Estavam em Meca, então eles sentavam também com os incrédulos. Só que estes, os incrédulos, quando notassem que aqui há um muçulmano ou há alguns muçulmanos, aproveitavam essa ocasião para lançarem as suas pedradas contra o Islã, a difamar o Islã, a insultar o Islã, isto exatamente para provocar ressentimentos nos corações dos crentes. Era uma arma que eles usavam. Naquela altura, eles ainda sentavam com eles, conversavam, tudo. Enquanto o muçulmano tinha a preocupação de guiar os outros para o Islã, os outros tinham a preocupação de ainda prejudicar o muçulmano falando mal do seu din, porque ninguém gosta disto. Esta pessoa, por mais boa que seja, não é? Mas a partir do momento em que começa a difamar a tua crença, fala mal sobre algo que ele próprio não conhece, isto, de certa forma, mexe com o nosso sentimento. Ninguém gosta disto. Imaginem lá, estimados irmãos, e nós temos crianças, vão à escola e lidam com outras crianças. Uma criança está a ouvir, e a religião destes aqui é uma religião que se mata, são terroristas estes. Isso afeta, psicologicamente afeta a criança. Mesmo para um adulto também afeta-lhe. Esses muçulmanos são muito maus, são bandidos. Ninguém gosta de ouvir isto. Então, aqui o Corão diz: وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا. Quando vires aqueles que يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا, que é como se estivessem a mergulhar nos nossos versículos para tirar defeitos, para falar mal, para abusar, gozar, tudo isso, فَأَعْرِضُ عَنْهُمْ. Vira-lhes as costas, isto é, afasta-te deles. حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِ. Até que eles mudem de conversa. Estimados irmãos, este versículo, versículo 68, é mais uma prova de que os muçulmanos não precisam ser ilhas isoladas.
não se misturam com os outros. Não. O muçulmano convive com os outros. Mas estes outros, quando começam a perder respeito ao muçulmano, perdendo o respeito à sua própria crença, sem justa causa, o que é que você deve fazer? Naturalmente, a partir daí já não há amizade. Eu afasto-me das pessoas porque não sou bem-vindo. Não sou bem-vindo. E aí logo afasto-me dessas pessoas. Hatta yakhudu fi hadithin ghayri, até que mudem de conversa. Até que mudem de conversa. Infelizmente, se isto acontece com os não-muçulmanos, às vezes encontramos nos muçulmanos de forma pior. Nos dias de hoje, às vezes até o não-muçulmano pode ser muito mais respeitoso para conosco do que com o próprio muçulmano. Um não-muçulmano até pode ter a sensibilidade, quando me convida para o casamento do seu familiar, até pode ter a sensibilidade ou para uma refeição, e diz que não, eu aqui vou convidar um amigo que é muçulmano e ele não bebe, portanto eu não posso trazer bebidas alcoólicas aqui na mesa. Ele pode ter essa sensibilidade, mas já o muçulmano já não é assim. O muçulmano propositadamente vai me trazer bebidas alcoólicas na mesa, não é? E depois ainda diz, olha, Molana, não quero, não vai um copo. É o muçulmano que está a fazer isso. Convida-me para o seu casamento e traz champanhe. Diz, ah, porque eu tenho amigos não muçulmanos, eles pediram-te por acaso. Não, você que está a ser hipócrita sozinho. E achas que assim vão te respeitar? Não custa nada dizer, olha, não, eu não bebo e também não sou permitido aqui a trazer bebidas alcoólicas. Mas o muçulmano faz isso, bebe, outros até gozam. Né? É por esta razão que até aqueles que não são muçulmanos, quando olham para este tipo de muçulmano, não é? Questionam os outros. Você não bebe por quê? Se muitos muçulmanos bebem. Então, tu não sabes que quando chega o vosso mês de jejum, nós também entramos em crise. Porque muitos de vocês já deixam de frequentar as nossas barracas, as nossas lojas, restaurantes, já não aparecem. É por isso que no mês de Ramadã eles ficam aflitos. Tanto que até o não muçulmano conhece melhor o calendário de jejum do que nós. Já sabe quando começa Ramadã e quando é que termina. Diz que falta uma semana para o vosso jejum acabar, né? Que está à espera dos seus clientes para poderem voltar. Isto é vergonhoso. E quem faz isto é o próprio muçulmano. Então, a partir do momento em que este muçulmano não respeita o seu próprio din, e havemos de ver, há um versículo que vai falar exatamente disto, não respeita o seu din, como é que espera que Allah tenha misericórdia e compaixão para com ele? Não é possível. Então, aqui temos que mudar de conversa. Nós não estamos impedidos de conviver com os outros, mas dentro do respeito. Se a pessoa não está em condições de me respeitar, respeitar a minha crença, então eu, a partir daí, não tenho interesse nenhum de continuar a manter essa amizade. وَإِمَّا يُنْسِيَنَّكَ الشَّيْطَانُ فَلَا تَقُعُدْ بَعْدَ الذِّكْرَ مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. Às vezes, o shaitan pode nos fazer cair no esquecimento e sentarmos com esse tipo de pessoas, mas a partir do momento em que nós nos lembramos que estes aqui não são amigos, automaticamente nós temos que sair e deixar de sentar com os injustos, os iníquos. وَمَا عَلَى الَّذِينَ يَتَّقُونَ مِنْ حِسَابِهِمْ مِنْ شَيْءٍ وَلَكِنْ ذِكْرَى لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ وَمَا عَلَى الَّذِينَ يَتَّقُونَ مِنْ حِسَابِهِمْ مِنْ شَيْءٍ. Quer dizer, isto que Allah subhanahu wa ta'ala está a nos falar aqui não significa que no dia do Qiyamah Allah vai julgar os crentes por aquilo que os descrentes fizeram. Não. Isto é, quando nós deixamos de sentar com esses injustos, não podemos pensar que amanhã Allah vai nos julgar por aquilo que eles cometeram. Não. Simplesmente isto acontece como uma recordação. لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ, para que eles possam temer. Como? É que a partir do momento em que uma pessoa sabe que tem comigo amizade, e porque ele foi desonesto para com a minha própria crença, e eu por essa razão afastei-me,
isto pode lhe chamar a atenção. Esta pessoa sempre sentava comigo, conversávamos, convivíamos. Ultimamente já não aparece. Por quê? Isto deixa-lhe já na dúvida. O que é que acontece? Vou lá procurar saber. Olha, vizinho, nós sempre conversávamos, tudo, mas agora já te afastaste. O que é que está a acontecer? Sim, eu afastei-me exatamente por causa das vossas iniquidades, das vossas injustiças. Já não é um ambiente saudável para nós convivermos isto. Ah, sim, sim. Ele logo até pode deixar e pode se corrigir. Porque quando nós mostramos respeito para com o nosso din, os outros naturalmente também vão respeitar. Mas isto também precisa o quê? Respeitar os outros para também nós sermos respeitados. Então, a ver, estimados irmãos, isto. Quer dizer, não é você em casa, você tem empregados, habitua sempre a dar o seu empregado comida podre. Só dá-lhe restos só. O que é que ele vai pensar? Depois de amanhã vai lhe falar, olha, Islam é bom. Abraça lá o Islam, vais ver. Ele já habituou a comer coisas podres da tua parte. Mas que religião é esta? Quer dizer, ele está a me convidar para um din que eu tenho que comer coisas podres. A partir daí já não há confiança. Então, nós temos que... Quer dizer, são pequenas coisas, mas têm um impacto muito grande. وَذَرِ الَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَعِبًا وَلَهُوًا وَغَرَّتُهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Afasta-te daqueles que tomaram o seu dino por brincadeira e diversão e foram seduzidos pela vida mundana. Estimados irmãos, aqui Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَذَرِ الَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ. Deixa aqueles que tomaram a sua religião. Se o versículo está a se referir aos incrédulos que nunca chegaram a abraçar o Islã, quer dizer, o Islã é a religião deles? Ou Allah está a falar da religião deles, a religião que eles estão a seguir? Mas considera isso din. Como é que nós podemos perceber isto? Não. Percebemos desta forma. Primeiro, o muçulmano tem a convicção de que a única religião que Allah tomou para si é o Islã. O Islã é a religião correta. Quanto a isso, qualquer muçulmano não pode ter dúvidas. Às vezes nós encontramos muçulmanos que duvidam e pensam que todas as religiões são iguais, só que temos formas diferentes de chegar lá. Este tipo de salada não vai a lado nenhum. Ou você tem a convicção de que a sua religião está correta, ou todas as religiões são iguais. Então, pode já dividir a sua semana. Sexta-feira vai à mesquita, sábado vai à sinagoga, domingo vai à igreja. Qual é o problema? Se todas são válidas. Então, você tem que ter essa convicção que o Islã é a única religião válida, a única religião correta. Isto não é por fanatismo, as provas por si só falam. Quanto a isto, não pode haver dúvida nenhuma, estimados irmãos. Então, sendo a religião válida, o Islã é a religião de toda a humanidade, muçulmanos e não muçulmanos. Então, mesmo aquele que não é muçulmano, uma vez que Allah escolheu o Islã como a religião das suas criaturas, então também é religião para ele, mesmo que não aceite. Estimados irmãos, quando há eleições, é apenas um que ganha. São tantos partidos que concorrem, participam nas eleições. Será que todos candidatos desses partidos também são eleitos presidentes? Não, é apenas um. Aquele um torna-se presidente de todos, torna-se presidente daqueles que o elegeram e daqueles que não o elegeram. É presidente deles. Estão a ver estes chamados irmãos? Por mais que eles não queiram, mesmo que não se levantem, não, mas é deles. A mesma coisa acontece aqui. Allah escolheu o Islã como a religião de toda a humanidade. Agora, se você é muçulmano, não é, esta religião é sua.
Então zombar essa religião, tirar defeitos, você está a gozar com tua própria religião. É por isso que Allah diz: وَذَرِ الَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ. Deixa esses que tomaram a sua religião, que é o Islã, لَعِبًا, brincadeira, وَلَهُوًا, diversão, وَغَرَّتُهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا, e foram seduzidos pela vida mundana. E aqui também entram aqueles muçulmanos de quem falávamos há bem pouco tempo, que é um muçulmano convida outro muçulmano para um casamento, mas dá-lhe champanhe. Convida outro muçulmano, começa a zombar porque faz salat, começa a zombar porque se é mulher põe hijab. Quer dizer, vê que esta é minha irmã na fé, é muçulmana e eu sou muçulmano. Ela pôs hijab e chama ela de ninja. A ver, chamados irmãos. E é uma coisa muito, muito estranha que acontece. Eu, às vezes, fico espantado com os nossos irmãos árabes, muçulmanos. Quando vêm para aqui, para Moçambique, querem casar com uma moçambicana, exigem tanta coisa, hijab, salat, tudo, não deixam ela sair, não fala com ninguém. Mas quando é uma mulher árabe mesmo, chega aqui e já tira toda a roupa. Já não são assim tão rígidos. Mas com a moçambicana são. Temos este tipo de problemas. Então aqui Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَذَكِّرْ بِهِ أَن تُبْسَلَ نَفْسٌ بِمَا كَسَبَتْ لَيْسَ لَهَا مِن دُونِ اللَّهِ وَلِيٌّ وَلَا شَفِيعٌ وَإِن تَعْدِلْ كُلَّ عَدْلٍ لَا يُؤْخَذْ مِنْهَا وَذَكِّرْ بِهِ. Recorda com esse Coran, recorda a essa gente, antubsala nafsum bima kasabat. Recorda com esse Coran de que toda alma será vítima ou será presa às suas próprias ações. Antubsala nafsum bima kasabat, por aquilo que fez. Então, cada um de nós será refém das ações que praticou, boas ou más. Porque o julgamento no Qiyamah será em função daquilo que nós praticamos. Antubsala nafsum bima kasabat. Laysa laha min dunillahi waliyun wala shafi'. Além de Allah, não terá nenhum protetor nem intercessor. Wa in ta'dil kull 'adlin la yu'khadh minha. E mesmo que esta alma venha a dar tudo que há no mundo para expiar o seu pecado, para se resgatar, dar em resgate, la yu'khadh minha, nada será aceite. Nós aqui no mundo podemos subornar, podemos exigir resgate, mas perante Allah não há nada disso. Ulaika alladhina ubsilu bima kasabu. Então esses que se tornaram reféns por aquilo que praticaram, lahum sharabun min hamim, eles no dia de Qiyamah terão uma bebida, serão servidas uma bebida. Mas que tipo de bebida? Sharabun, bebida, min hamim. Hamim. Hamim, sabe, estimados irmãos, o que é? É água fervente, água em fervura, que quando a pessoa bebe, desfaz tudo no seu interior. Desfaz tudo. E é disso que ele vai beber. Sharabun min hamimin. وعذاب أليم, e um castigo doloroso, bima kanu yakfurun, por causa da sua incredulidade. As pessoas muitas vezes olham para o tamanho do castigo, não olham para o tamanho do pecado. Mas castigo assim, esta água fervente e desfaz tudo no interior do organismo, e depois um castigo doloroso. Para que tanto castigo? Esse Deus é cruel. Ele não está a olhar para a crueldade da incredulidade que ele está a adotar. Já viram quantas pessoas hoje
não estão na desgraça da descrença? A descrença, quantas pessoas não desviou? Então, o castigo de Allah equipara-se também com o nível da própria iniquidade, do próprio pecado. Então, tem que haver aí uma proporcionalidade. E isso também Allah ensina-nos, o nosso código penal também tinha que seguir este critério. É que quando a pena é inferior ao delito cometido, normalmente só dá cócegas ao infrator. Imaginem lá os assassinos na nossa praça, aqueles que matam os outros. Quando ele sabe que tudo o que pode lhe acontecer, se for apanhado, é só entrar na prisão 22 anos lá, ou 24 anos, pena máxima. 24 anos, depois ali sai. E não chega a fazer os 24 anos, porque ele só faz metade da pena, dependendo do comportamento que ele vai observar lá na cadeia. Basta fazer a metade da pena, já pode sair, paga uma caução e sai. Não é? Nós gostaríamos de ver na nossa moldura penal nacional, eu acho que há crimes que não... por causa da sua gravidade. Mas ele entra, paga, sai e acabou. E mesmo esses 24 anos, mesmo que ele fique lá esses 24 anos, simplesmente aquilo é uma oportunidade para aperfeiçoar mais o seu crime, porque vai se encontrar já com outros que já têm PhD no crime. Já estão lá bastante tempo. É uma oportunidade dele poder também estagiar, não é? E aperfeiçoar mais. E sair de lá mais criminoso. Mas Allah subhanahu wa ta'ala usou este critério. O nível do castigo tem a ver também com o nível do próprio crime que foi cometido, que é o crime da idolatria. Qul, diga-lhes, anad'u min dunillah ma la yanfa'una wa la yadurruna. Então, vocês querem que nós invoquemos, além de Allah, aquilo que não nos prejudica, nem nos beneficia. Wa nuraddu ala aqabina ba'da idh hadana Allah. E querem que nós retrocedamos depois que Allah nos guiou? Querem que nós retrocedamos para a incredulidade? Kalladhi istahwatuhu ash-shayatin fil ard. Quer dizer, para sermos como aquele que foi seduzido pelos satanases na terra, hayran. Portanto, ele está hayran, não tem direção nenhuma, não sabe para onde caminhar. Lahu ashabun. Entretanto, ele tem companheiros. Yad'unahu ila al-huda atina, que lhe convidam para a orientação, dizendo: venha, venha. Qul inna huda Allahi huwa al-huda. Responda-lhes que a orientação de Allah é a orientação correta. Wa umirna linuslima li rabbil alamin. E nós fomos ordenados para nos submetermos ao Senhor dos mundos. Este versículo 71, estimados irmãos, vejam o que é que nos traz. Quando você está na dúvida, você está na incredulidade, você não tem direção nenhuma. Você está na dúvida. Mas uma pessoa que o imã repousa em seu coração já não tem esta dúvida. Um verdadeiro crente, ele sabe o que quer. Quer esteja em privado ou em público, ele sabe o que quer. Mas quando alguém está na dúvida, não sabe o que seguir, normalmente já torna-se, de acordo com outra passagem do Corão que diz, مُذَبْذَبِينَ بَيْنَ ذَلِكَ لَا إِلَهَا أُلَا وَلَا إِلَهَا أُلَا. Quer dizer, não está nem de um lado, nem do outro lado. Deixa-me, estimados irmãos, trazer aqui um exemplo elucidativo. O que é que acontece com um muçulmano que tenta segurar a bengala pelo meio? Quer dizer, ele quer ser muçulmano, mas ao mesmo tempo também quer ser incrédulo. Quer fazer o que os outros fazem. Já viram quando as nossas irmãs casam com não muçulmanos? Não é? Quando as nossas irmãs casam com não muçulmanos. Principalmente quando esses não muçulmanos forem brancos. Ela quer tornar-se mais branco que os donos. Torna-se mais fanática nisso.
ele pelo menos ainda tem algum respeito. Ela já não é assim. Adota os hábitos do branco. Tudo que ele faz, ela também tem que fazer para ser mais aceitável. Esta está na dúvida, não sabe por onde é que deve pender. Então, ela chega a Eid, quer festejar a Eid, chega a Natal, também tem árvore de Natal em casa, chega Ano Novo, também festeja Ano Novo, põe roupa branca, chega dia 14 de fevereiro, também põe roupa vermelha, agora já no Natal também põe chapéu de Pai Natal, sendo ela mulher. E você pergunta, mas afinal de contas, esta criatura, o que é? É mutante? Não se sabe, não tem direção nenhuma. Mas quando você tem uma direção e todo mundo conhece-te assim como tu és, este é muçulmano, não bebe, não faz nada. As pessoas até respeitam-te. Abram alas, deixem. Mesmo gozando, mas pelo menos já te respeitam. Agora, quando você não é nada disso, o que é que vai acontecer? Às vezes é muçulmano, às vezes não é. Quer dizer, ele funciona como meteorologia. Não se sabe quando é que vai mudar de temperatura. Esta pessoa sofre, porque ele está no meio, esta pessoa está no meio e por todos os lados tem convites. Convidam-lhe para o Islã, convidam-lhe para a incredulidade, convidam-lhe para o nafiquismo, convidam-lhe para isso. Quer dizer, já não sabe onde é que deve ir. É este que Allah diz, ele fica já em dúvida, para onde é que vai? Porque por todos os lados tem satanases que lhe convidam. Então, quer pôr hijab, quer pôr calças apertadas, quer pôr colante, tudo isso quer fazer. A partir daí, até aqueles a quem ele tenta agradar já não lhe respeitam. Porque não tem posição, não tem bandeira. Não tem bandeira. Então não há melhor coisa do que você definir a sua posição. Eu sou muçulmano. E acabou. Vai ver que todo mundo vai te respeitar assim. Até mesmo aquele que não quer te respeitar, vai te evitar. Não façam confusão, senão esse senhor, quando começar a falar aqui, vamos ouvir aqui um sermão, é melhor dar o que ele quer, deixar-lhe em paz. Pelo menos já te respeitou, evitou confusão. Porque já sabe que se este abre a boca, não vai calar. Então, é por essa razão, esta é a importância da firmeza naquilo que nós somos, estimados irmãos. Então fomos ordenados para nos submetermos ao Senhor dos mundos, também fomos ordenados para praticarmos o salat e temermos a Allah, porque será para ele o retorno, nós retornaremos a ele. Então, وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِالْحَقِّ e foi ele quem criou os céus e a terra com a verdade. Portanto, este universo rege-se pela verdade. وَيَوْمَ يَقُولُ كُنْ فَيَكُونَ e tudo que ele quer que aconteça, simples, basta só dizer كُنْ سَ e a coisa acontece. Tem um poder absoluto sobre as suas criaturas. قَوْلُهُ الْحَقِّ a sua palavra é a verdade. وَلَهُ الْمُلْكُ a ele pertence a soberania. Yawma yunfakhu fis-sur, não só neste mundo, como também no dia em que Israfil tocar na trombeta, já para o dia de Qiyamat. Alimul ghaib wash-shahada, ele é o conhecedor do oculto e do visível. Wa huwa al-hakimul khabir, e ele é o sapientíssimo, está bem inteirado de tudo aquilo que acontece neste universo e com as suas criaturas. Estimados irmãos, para terminarmos aqui, vamos voltar um pouco para este versículo onde Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُضُونَ فِي آيَاتِنَا فَأَعْرِضُ عَنْهُمْ, versículo 68. O que é que o versículo quer nos dizer aqui, estimados irmãos? Nós, como crentes, precisamos de ter firmeza neste nosso dino. E quando do outro lado, mesmo que sejam nossos familiares, não há esta resposta,
aí vem o isolamento. Este isolamento não significa um isolamento físico, não. Conversamos com as pessoas, convivemos com as pessoas, mas o nosso caminho é completamente diferente do caminho das pessoas, das outras pessoas. A nossa maneira de pensar é completamente diferente da maneira de pensar dos outros. Estimados irmãos, isto não é fácil. Não é fácil. Este isolamento tem suas consequências. Tem suas consequências isto. Isto tem, traz consigo sacrifícios. Porque você, quando escolhe este caminho do Islã e abandona o caminho que as pessoas estão a seguir, você começa a sofrer repúdio, começa a sofrer isolamento, começa a sofrer qualquer tipo de abuso, até dentro da família. Porque este é fanático, este faz-se muito, este não sei, ele pensa que é o quê? Nós também somos muçulmanos. Ele pensa que é o único crente aqui? São esses que se fazem, este faz-se de um anjo, é o tal, perfeito. Mas sabem por que, chamados irmãos? Porque os dois islamos aí são diferentes. É verdade que na família somos todos muçulmanos, mas o nosso islamo já é diferente. O meu islamo diz que ir consultar um adivinho é haram. Mas o islamo da minha família é normal ir ao curandeiro. Não há problema nenhum. O meu islamo diz que uma mulher muçulmana não pode casar com um homem não muçulmano. Mas o islamo deles, casar com um não muçulmano é normal. Porque o amor justifica tudo. O amor é cego. Agora, o que é que ela vai fazer? Estão a ver? Aparentemente, todos nós somos muçulmanos, mas o nosso islamo é diferente. O meu islamo baseia-se no Corão e Sunna. O islamo deles baseia-se na tradição, hábitos e costumes. Então, num ambiente desses, torna-se muito difícil a convivência. Você não pode dizer, não pode incentivar seus filhos a fazerem salat porque você está a maltratar. Então, até está a maltratar os filhos. Que história é essa de andar a obrigar os filhos a fazer salat? Até Allah não nos obriga. Agora você está a obrigar ele para quê? Tem que deixar livre, ele depois vai escolher. Você não pode chegar a encontrar a sua família, está mergulhada nas novelas e dizer, olha, é hora de salat, não vão fazer salat? Já está aí ele, estão a ver? Quer dizer, a pessoa também não pode se divertir. Quer dizer, que dinheiro é este que não se diverte? Só todo momento, Coran, Coran, Coran. Simplesmente porque está a dizer, olha, façam salat. Acordam para al-Fajr. Você vai acordar, faça lá salat. Estão a ver? Que dinheiro é esse que me obriga a acordar de madrugada sabendo que ontem dormi tarde? Quer dizer, coisas atrás de coisas. Tem casamento, olha, este bolo, estes bolos que vão fazer, entram álcool, não façam isso. Estão a ver? Ele nem sabe que a receita veio assim, de Portugal. Estão a ver? Então, isto torna-se difícil, torna-se penoso. Então você fica sozinho a seguir um caminho, enquanto a sua própria família está a seguir um caminho completamente diferente. Entretanto, todos são muçulmanos. Mas há Islã e há Islã. Temos que entender isso, estimados irmãos. Porque às vezes nos enganamos, pensamos que somos todos muçulmanos. Mas dentro das nossas casas há diferentes tipos de Islã. Há Islã de primeira categoria, Islã de segunda categoria, Islã de terceira categoria, assim sucessivamente até lá embaixo. Então, quando, é por isso mesmo, dentro das nossas casas, nós temos que perguntar muitas vezes às nossas famílias, eu sei que você é muçulmano, mas qual é o tipo do teu Islã? Baseia-se em quê mesmo? Quando te diz que não, meu Islã é aquilo que eu aprendi dos meus avós, não é Islã de Coran e Sunna, é outro tipo de Islã. Então, precisamos fazer da'wa. Então, nós vamos parar por aqui, estimados irmãos, para continuarmos, insha'Allah ta'ala, na sexta-feira. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.